muertos de Cristo y los que murieron. Thank you.
Obrigado aí pra todo mundo que compareceu aí, que ajudou no evento aí, que é beneficente, e isso é o mais importante. Esse é o punk mais bonzinho que vocês conhecem, né, mano? E você, sim. Dá nem medo dele. Essa é a música que o Johnny sempre enche o saco. Todo mundo vai tocar no Luta Lutar, mano, Luta Lutar. A gente ia tocar na USP, deu merda, não tocamos, e ele morreu em seguida. Deu medo? Deu merda. Ele morreu. Aí, meu, se for tocar essa música, da bagulho pura. Luta Lutar! Ele era louco, era quatro, mas ele nunca quis lutar por nós mesmo. Ele tava assim até o fim, mano. Ele lutava, mano. Ele tava lutando. Johnny! Você tá assim com esse som. Agora eu tinha uma licença de vazores, condutores, sei lá, onde que é essa puta música. Satana! Just
deixa a cerveja, deixa a cerveja. É, até desculpa, até desculpa. Vai que só um desculpa aí. Começa a suar.